Usuários do sistema de saúde inconformados com a falta de organização do local de vacinação de idosos que foi instalado na Escola Irmã Teodora, no bairro Liberdade. Desde 6, 7 horas da manhã que a gente está aqui, nunca foi atendido. Apareceu o pessoal da saúde aqui, apareceram 9 horas da manhã para atender. Tem mais de 300 senhores de idade aqui. Aglomeração, tempo das pessoas pegar coronavírus, velhinho de 85 pega coronavírus, não aguenta, morre. Aí o pessoal da empresa da saúde chegou agora, 9 horas, até agora que atenderam 10 pessoas. Olha, foi uma total desorganização da Secretaria de Saúde, teve pessoas que chegou 4 horas da manhã, eu cheguei, era 7 horas da manhã, entendeu? E no momento que começou a vacinação, era 9 horas e 1 minuto, eu olhei no relógio, e eles ainda estavam impedindo que a gente acompanhasse, que entrasse junto com os nossos pais, né, para poder acompanhar a vacinação. Eles não queriam deixar, depois de muita briga, muita confusão que nós fizemos, tivemos que fazer para realmente acompanhar, né, depois de tudo que está acontecendo no Brasil, várias pessoas fingiram que estavam vacinando, a gente tem esse direito. De acordo com a apuração da nossa equipe de reportagem, o tumulto iniciou por falta da informação de que nesse primeiro dia de vacinação para os idosos, somente da faixa etária a partir de 80 anos é que seriam vacinados. Em um outro momento, parte da população que veio até o local de vacinação aqui na Liberdade reclamou da falta de informação e orientação em relação à entrada de acompanhantes com os idosos para fazer a vacina em uma das salas aqui dessa escola. A coordenadora de imunização do Departamento de Vigilância em Saúde da Secretaria Municipal esclareceu o que teria ocorrido. A informação, eu acho que ela correu de forma errada, né? Porque assim, tem muita gente falando que só era hoje vacinando. Infelizmente não é só hoje. Felizmente não é só hoje, né? A nossa vacinação começa hoje, mas vai até o dia 8. Então não precisa a população se desesperar para correr 5 horas da manhã, 4 horas da manhã para a porta da escola para ser vacinado. Não, a gente vai estar de 8 da manhã às 6 da tarde fazendo a vacinação, né? Já aumentou o número de vacinadores, provavelmente amanhã terá mais vacinadores, né? Tudo depende também de como seria esse fluxo, né? Nós esperávamos um público no primeiro dia, que hoje superou-se a expectativa do município, né? Acredito que também pela circulação de algumas mensagens informando data para cada idade, que isso não ocorreu no nosso município, né? Nosso município está vacinando de 80 anos a mais, de hoje até o dia 8, não tem dia certo para cada idade, né? É a faixa etária que está vacinando nesse período. Depois da situação resolvida, com os ânimos acalmados, essa aposentada falou do que representa esse momento de esperança por ter recebido a vacina. No início ficou assim muito aglomerado e tudo, mas agora já está calmo. Às vezes a gente chega também apressado, mas tendo calma, né? Eu fui muito bem atendida, gostei de tudo. Aqui até o banheiro é limpo, tem tudo lá dentro, o pessoal também trata tudo muito bem. E eu acho que todo mundo está contente aí. De vez em quando aparece alguém que, né? Mas foi ótimo.